Fala aí pessoal, como vocês estão de boa? Bem-vindos aqui ao canal. Tô trazendo mais um gameplay pra vocês, simulando o Ninho de Fortaleza. Hoje estamos aqui com esse Marco Polo Touring 2007, montado sobre o chassi Mercedes OF1722M, certo? Carro da empresa Ceará Grande Transportes, tranquilo? Faz tempo que eu não trazia um carro da 14 aqui, né? E finalmente tô trazendo a skin dela. Carro de prefixo 14001, 1722M de 2010, certo? O veículo número 1 de 2010, né? No caso, só de numeração mesmo. Eu não sei se ele foi o primeiro carro de 2010 a ser comprado, né? Geralmente não é assim, né? Não tem um padrão de escalação, né? Não tem nada a ver o padrão de numeração com o padrão de ordem, né? Então, no caso, sabemos que ele é um carro de 2010 aí, né? Enfim, show de bola aí. Eu fiz esse skin aqui pra ele, né? Ficou bem bonito nesse ônibus aqui, certo? Se você quiser baixar essa skin e o mod, tá tudo aí na descrição, certo? Gratuito pra você baixar. E é isso aí. Aqui é a parte traseira do busão. Esse ônibus aqui eu coloquei algumas grades nos faróis, né? Porque esse ônibus aqui na vida real contém farol. Contém, na verdade, ele contém essas grades no farol, né? Porque farol ele contém, lógico. Mas aqui ele contém grade no farol. Eu decidi colocar essa grade no farol aí pra ficar bem mais realista, mais padrão 14, certo? Ficou bem bonita. Eu achei que combinou bastante. E é isso aí, certo? Enfim, o carro tá bem bonito aí, o carro padrão Curitiba, certo? Ele não é o padrão Fortaleza. Esse carro aqui é padrão Curitiba, vocês podem perceber pela padronização de janelas, a padronização interna, etc. Enfim, essa skin aqui ela foi feita 100% com a pintura real, certo? Algumas coisinhas que mudaram apenas, como por exemplo, aqui os adesivos de transporte acessível, né? Que isso aqui o ônibus na vida real não contém, eu coloquei. Eu não sei se esse 14001 em específico contém esses adesivos aqui do Eu Respeito Ciclista, mas eu coloquei, certo? Porque alguns carros da 14 estão utilizando. Aí eu botei outro do transporte acessível aqui. E é isso aí, certo? Então essas coisas aí não estão padronizadas, certo? E essa login aqui da Mercedes, onde na vida real ele contém essa login, só que ela é bem mais ou menos aqui atrás, ó. Bem aqui nessa partezinha aqui. Não ali no meio. Mas é isso aí. 12001, aí tá padronizado também aqui na parte traseira. A única diferença mesmo é, como eu disse, é a questão da logo da Mercedes e essa daqui, ó. Esse novo adesivo aqui, né? Que é mantém a distância aos pedestres, né? É isso aí a diferença. De resto, tá exatamente igual, tranquilo? Enfim, logozinho aqui da Serra Grande. Achei esse carro muito bonito mesmo. Se tornou meu xodó agora. Eu só vou jogar com ele ultimamente. Nos próximos gameplays aí que eu for gravar de 14, ou então com um ônibus que vai ser Turina aí, vai com certeza ser esse modelo aqui, porque ele é muito bonito, ele é muito show de bola. Enfim, né? Vamos estar rodando hoje aí na linha 342, Siqueira Parque São Vicente. É uma linha exatamente curta, certo? Praticamente curta, ela é bem curtinha mesmo na vida real. Ela é uma linha que passa aqui próximo ao meu bairro. Eu moro no Jerusalém, para quem não sabe. Moro aqui pra região do Siqueira, né? Terminal do Siqueira, não próximo terminal, mas na região do Siqueira em si. Enfim, vamos estar conhecendo um ônibus aí por dentro, certo? Eu não sei se esse 14001 tá efetivo lá, mas enfim, se eu não me engano, esse carro aqui geralmente ele fica fixo ali na linha 333, certo? Ou então na 383, né? Que é a linha Siqueira Parque São João, certo? Geralmente quando ele tá rodando no Siqueira, ele tá fixo nessa linha. Enfim. Que é o painel do busão, né? Painel Euro 3 aí. O câmbio aqui tá com a cabeça de um boneco. Ai, ai. 3D ficou massa aí. Enfim. Aqui é a parte de cima do busão. Tá bem parecido com o da vida real. Eu já andei nesse 001 e realmente tá muito parecido. Temos aqui a saída de ar que não tem animação. Esse ônibus aqui contém cobrador, certo? Inclusive, se tem uma cobradora aqui. Do nada. Mas, né, como o carro é padrão Curitiba, não padrão Fortaleza, então lá eles ainda continuam padrão colaborador ainda, certo? Temos aqui cadeiras, como é que chama? Cadeiras de prioridade, né? Só que essas daqui são diferenciadas, são vermelhas. E esse carro aqui, ele contém um espaço maior, né, por conta de ele ser alongado, né? E outra, ele tem outro padrão, né? Então não tem nada a ver com o nosso. Mas enfim, né, tá bem bonito. Aqui é o vigia traseiro, se na vida real ele contém vigia traseiro, esse 001. Então já padronizou aqui a parte da traseira. E é isso aí. Vamos ali para a cadeira do motorista, né? Câmera do motoristazinho. Temos aqui algumas câmeras extras. São só duas câmeras extras que o ônibus contém. Certo?
Temos aqui a câmera traseira que eu acabei de configurar, né? Configurei aqui na porta para poder ver os passageiros descendo. E temos aqui a câmera de fora, 14001. Sério, velho, essa skin aqui ficou muito bonita mesmo. Eu apaixonei por esse ônibus aqui, por conta dessa skin aqui. Eu já trouxe esse ônibus aqui no canal uma vez, certo? Eu gravei ele aí na 338, certo? E agora eu tô trazendo ele mais uma vez, agora com a skin do 14001. É isso aí, rapaziada. Vamos estar logo ligando o busão aqui. Lembrando que ele tá com o meu som 1722M, certo? Tá com o meu som 1722 aí, que eu tô arrumando aos poucos. Já já ele vai ficar um som bem mais da hora, então é isso aí, espero que vocês curtam. E vamos ligar ele aqui agora, o motor. O somzinho dele tá massa. E hoje, como a gente tá de 14, a gente vai estar dando só aquele giro alto que vocês já conhecem, certo? Bom, essa viagem a gente vai seguir o carro sem o vigia, certo? Porque o vigia desse ônibus aqui, ele tá meio bugado. O carro tá show de bola, mas o que estragou esse ônibus aqui foi por conta do vigia. O vigia dele tá bugado. Ou seja, quando eu botar a linha aqui, ele fica todo distorcido. Então, né? Esperar uma atualização aí pra que isso volte do jeito que é normal. Ou a gente vai ter que usar ele desligado mesmo. Mas não dá em nada também, né? Porque esse 001 aqui na vida real também já rodou com o carro fechado, né? O vigia da frente fechado e ainda fez a linha. Mas é isso aí, né? Vamos estar logo dando início à nossa viagem aqui, levar o carro ali pro terminal, que a gente já tá aqui no cantinho, né? Tô indo de porta aberta, mas é isso aí. Aqui é só giro alto. Mas no terminal não pode, né? Mas a 14 tá nem aí. Abrir aqui, né? O pessoal entrar. E é isso aí, rapaziada. Vou estar fechando o mic aqui pra gente começar a viagem aí, certo? Aproveita a gameplay, vai ser um gameplay bem massa. Se você mora no Parque São Vicente aí, mano, salve pra rapaziada que mora no Parque São Vicente aí, que tá assistindo a gameplay aí. Tamo junto a nós. E se você mora nessa região, já pegou esse ônibus aqui, você vai pegar algumas referências aí durante a gameplay. É isso aí, rapaziada. Muito obrigado por ter estado aqui. Aproveita a gameplay, vai durar um pouquinho a mais aí, certo? Bom, nem tanto, né? Porque a gente tá de 14, talvez a gente faça essa rota aqui em menos de 15 minutos. Mas se fosse rodar com outra empresa aí, geralmente essa rota ela se baseia entre 30 a 40 minutos aí, voltado a ida e volta, certo? Mas é isso aí. Muito obrigado por estar aqui, eu vou estar fechando aqui o Mickey e é isso aí, tchau pessoal. Fui!
Thank you.